vin. O parte da vida, sou de ser. Sou de ser, o parte da vida. O parte da vida, sou de ser. Eu recebi alguns chamados, alguns colegas, alguns grandes, que me falaram, não, se eu tenho problema com um colega, ou tenho problema com alguém, ou o problema que é, ou se eu vim na privada, faz que e tem coisa assim. Não tenho problema com manga, alguém que tem Covid. Agora que tem uma orquestração de estragar a imagem de um pecador, que é a catarata da privada, que ele me se barra e não resolve. Agora que tem uma falha, os vigilantes montam, vou começar a se barrar. Essa que é a casa de Guinness, maiores monstros. Ora que tem problema entre dois amigos, dois colegas, uma instituição, mulher, com o poder resolver na privada, colega e tudo mais. Ora que tem um grupo de gente que orquestra uma coisa para estragar a boa imagem, para dar na boa nome, eu tenho que defender o pessoal. Porque um passo sentado para quem que, tipo, um duro, um doente mental, um cara tempo tudo, um olho na pera de gente. Fortuna a pessoa na linha. Um dos vice-presidentes da federação, Nabim Babo, prepara, eu não senti. Boa dia, eu não senti, eu não senti. Não sei agora porque eu vou garante. Porque eu teve a ocasião de confrontar com o que é culpa para mim, que é que eu sei. Eu não senti. Não tirei lá. Wilson, presidente da Benfica, Nabim Babo. A mim guarda segredo, tio. A mim foi ouvido para o serviço secreto do Estado. Wilson, o senti que eu não papel aqui. Que é o papel que me consegui. Entende, nega, tudo maneira. É que o papo colocar um provas de como? Discutir num bancário, sou a mentira, estou discutindo. Coisa de falar, golpe, que golpe, golpe, que golpe, mata quem, que faz. Tudo era carinho, acontecia, se versão. Você diz que é o papel que me sobra aquela situação. E não falar ali que tudo era responsável, se socorrer alguém mal, e prendeu o bizarro. Não repetir ele. Que peso, não é para que responsabilidade. Se socorrer alguém mau, viajar também alguém mau, e general Samuel Fernandes, alguém mau, Wilson, o primeiro diz não. Diz não. Não é para ver o Wilson, meu amigo de Benfica, colega, vou dizer um chama o Wilson para entrar com você, chama mal para entrar com você. E aonde eu vou acordar desse pé? E desse pé na visão, e tem coisas que tem que evitar ele. A minha vizinho, a minha garanda, esse grito. Desse pé, onde é o carro Wilson ontem na boca de noite. Voilà. E tem quem que passa, faça muito cuidado. Desse pé, não fala hoje, muito cuidado, evita. E tem coisas que tem que evitar. No canal de tudo, eu penso como uma, porque líder, não, eu sou de Guinness. Não respeita esse estatuto. Desse pé, político, mas bem preparado dessa geração. Mas evita. Se sou mal, e prende Wilson, diz lá. Mussolini, vai buscar ontem, olha a minha vida. Não vai pegar tudo responsabilidade, e tem que explicar para o guarda. E tem gente que está na prisão inocente, na prisão não. Não tem informação, não sei. E tem gente que está que ficar lá inocente na prisão. Caso golpe. Bom, Guinness, tudo vai partir da vida, para tudo filho de novo. Se morre amanhã, morre. No momento que você vai lá. Para você vai lá. Olha. Porque se ele tem que morre, de repente. O Wilson, você que tem que morrer. Está bem? Um ouvido
cara que é tanto tempo, nunca falou. Um protegido, tenta proteger, tenta proteger, tenta proteger. A boa última, o autor de Daniel. Autor, é, acabou, é, que eu não vou pedir resposta, não vou pedir estado, não vou pedir resposta. É, quer mandar papel, e quer seguir, filhos de tem que se subir, o que que não passa? Porque aí eu encontrei o caminho para amanhã, e fuguei me matar, nunca sei o que tem. É, não explicar-lhe. Se alguém fuguei me matar, e cara, pronto, pronto. Após que ele fala para ela, trocou, golpe, golpe, golpe. Bora contar-me de outro lado. Hoje eu vou contar hoje. Como assim? Se eu vou contar um golpe. A mim sempre golpe. Me sempre golpe. Primeira hora. Foda-se. Me chamaram para financiar golpe. Me chamaram para pôr dinheiro. E era 400 milhões. Quer dizer, que eu 300 milhões. Para 350 para lá. Me chamaram. Vou falar mesmo, falar. E Wilson se viu muito mal. Nunca paga. Eu falei, é isso aí. É coisa de perigo. Põe um batalho isso com a presença. Você me vai matar agora. Ele falou, não, eu quero matar ele, prendi, que sabe o quê? E preciso de dinheiro. Eu falei, bom papel que Titi na casa. Ou bom papel que Dionísio. Dionísio, meu amigo, meu irmão. Nunca falei, Dionísio, nada. Nada. Por favor, que atende. Cara, corta nem direto. Op, stop. Stop, se muro, muro, acaba. Muito viado. Sacratas. Quando me inventa aqui? Se muro, você vai me matar também. E acaba. Mangada muro na medida. Porra. Sim, sim. Meu irmãozinho está na prisão, na papo. Contra a inteligência de Choman, Robin, eu vim. Daí não estamos cinta. Esse é cinta, eu vim. Tenta proteger tudo, mas nega. Mas eu tenho informação. O papi não. Não vá. Na cabeça, interesse. O cara acordou direto, não, bom, tem que ir para lá, lá tem que ouvir. Se morrer, a gente tem que morrer, se a gente tem que morrer, bota um. Mas tem que morrer, tem que morrer. Foda-se. Porcaria. E não falou isso, não falou. Se um amigo foi falso comigo, foi muito falso, não é processo de eleição. Ou eu vou precisar de meu apoio. Cabe de ligar. Cabe falou com ele. Não precisa de problema de eleição. Vou pegar um caminho desse. Mas, acabou pagar a vida. Boa parte da vida, petiga, geral, ele não está no seu camarada. Petiga, desce, petiga, tudo. Chefe de armamento, tudo, tudo. Esse chamam, cabe ligando, falando, não é processo. Não precisa de bom. No caso, quando tu vindo com a Marilinha. Ok, agora quer saber tudo. Presidente Caetano Chomão, e falando para o senhor, e assim que não passa. Nunca tenho hipótese, pode tudo que eu conheço, que muda a prova, para não conseguir fazer um de cinco candidatos para a presidência, para a federação, e cada. Caetano foi humilhado já diante, diante de tudo gente. O Wilson estava na sala, o Castelão. Estava na sala. Na própria, na Benfica. Rondando na facilidade de cinco candidatos. Para não buscar solução. Bucunho está como todo mundo, Bucunho de cá. Belivre nega bem, e manda como mandatário. Tio Benek, tudo respeito, mais grande e bem. E manda. Se eu gostar, eu vou para essa clata, porque não tem ninguém. A Paulo Souza correndo, o Pedro Souza correndo, não me tira. Eu não encontrei uma boa mãe de rico na visão. Uma mãe conta mentira com uma corrupção. Minha casa de mim, casa de livre verde. Que casa de livre verde? Minha casa de mim, livre verde. Bom, eu livre verde, frutanheiro, e faço assim, tudo. Casa de João Bernardo. Casa de livre, eu tinha nem metade de casa de João Bernardo. Nunca estava a falar com você, não vai ter dinheiro, não vai ter dinheiro no estado. Aí ainda com o hospital, ainda com o estrado, ainda com o escola, ainda com o... Ainda traz gente de viago, susto. A grande empresa entrar na linha. Caramba, que investiu milhões na região que quer dizer. Porque me chamaram representando no parlamento. Caramba, falei, entra na linha.
mana ci gala si bu ko ni concilier du amik la yeli ko ko ni ma ngi ngi si ngi guiss da ba on te li du sollicitant nga bi 5 francs on fa sondage ba king ki religion ma ngi ci on fa lay li du on ba tar ko ko ni fa mo pa pek ko ni amik li ga bu ko pa pek ko ni tour ka ba amik la bi li ko mana ni ci gala amik ba ba ko pe jamais palias kabili nga bi falanguma olé ñermo noto mo yoni ci zaw i katen kom ma ñu ci ci tam on va peut-être ko dala ma ñu ci tam ba peko on va peko mo tan ñu propre okay okay ma ñu ci tam ba peko nono ba dund e nono plusieurs bon no cas ci ci un sai for kabi fala kabi non nunca ko fala ngi ko fala nada des nunca ko fala ngi fala kabi pour que nga comprendre ba kuma té nakal pour que les choses ta bloquer oh ko ce ko ce eh papel de comer sai sai na mai tanto se mur mur sai fio fio entra na pistola sai fio fio pai na sabe que nem matam você o badar que matam porque gente me sabe não me ligue na futebol na política na que se mur mur você caba caba ali ali um guarda coisa na cabeça mas um cara para tirar na baia som bocorim um guarda muita coisa se mur você mur muita coisa voilá que depois vai ali alguém sobe na porta noite bam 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 na cara na cor liga para a presidência fala a luz que tem contra o socorro minha causa vulnerável se minha casa não tem muro aí por cima ali aí por cima um pedido não fala bom dia me se tem um alívio por ir passar bem de socorro liga um cara para nós que liga fala o tia vou liga cabi quer que eu falo não que dia que na data abertura lá na hotel atual Hussein comme ici caricature tout Hussein hier le pays c'est pas content Hussein est là que caïque coup dans caïque que tout que mon ami là na hôtel mon problème royal Bakar de fédération d'Iran il faut venir aussi non stage quoi qui bon grand caïque non stage bien aussi on peut Bakar en carré pas de mettre pas là on dirait que si mon ami vous ligue machine stade de corps une conscience on peut pas ma caïque explique celle il faut l'un ultime azor hier mon signe conditions que t'aimes si mon connu nous nous sommes tous et moi j'ai pas de capacité à mina façon quand t'es là pour une ni parti ni gouvernement ni rien la personne au gouvernement on va se forcer et cada à mina façon comme elle est pas en avance et quelques questions sont d'intérêt personnel mais c'est entrer en fédération ma mise entre comme membre du comité exécutif on a pas été cinq éléments ma ligne était six et la présidente caïque qui fallait que se boca saí na morrer morrer mais aqui um falar presidente engastar a corda do mas respeita a minha opinião vou pintar sem companhia não está companhia não engastar a corda mas respeita sou uma garante minha garante para luta aqui luta para futebol aqui na canto ano se bem tem um computador para ir atingir prestar no mesmo comitê executivo tem cinco elementos para poder inverter a situação um falar presidente avança o tenho é bom é ok assim que presidente avança o embalante muito grande gente firma ya prepare ya papa gente que vacina nani ouil son kaytou milliard bou diang nkan nega tout do apoio pour fassima amizade sala cinq candidats peut-être non fassou réunion par unique cinq candidats comme fassé pour yidas li kaul tout ben nak safi bo fala kaul tout ben dama kaul tout ben quoi tout ka 12e nga pa perdre bené kaytou king moutarou bari mbara bo junta no junta bo junta pour pour vraiment ni minute pour football dina avancer bo tem bo tout um fácil de papel tudo fácil se encontra entre pão alguém frutar e falar com o contente último que papel que ele benefício tem partido bule e um bias depois de que primeira eleição que não falam como na minha cara ah bugar ande que lá bom cara mexe entrar questão para mexer ele propaganda de campanha para acabar ele na reunião quer tudo mexer como é que ele está subestimando o cara representante de mutar o barito tomar banco na mesa sinta
représentant de l'équipe, ton élégant dans la tombe, le belir, mais et Sinta. Tout le Sinta métal, tout le Sinta, quand il touche à la banque de Sinta. King Baba dit les sons passables, les sons, et puis les mains lignées, les sons passables. Forte de respect. Mais c'est dans la salle, beaucoup de gens sont dans la salle, beaucoup de gens sont dans la salle. Quand il filme, quand il est comme Sinta. Mais qui est représentant de l'Iberlive, le représentant de Goudala, c'est qu'il faut te respecter dans un pays, pour dire respect à l'autre. Il y a une question de Yamil Kamil, le statut de King Foy, fonctionnaire de la fédération. Il faut un milliard de représentants de terre, il faut se tourner comme ça. Il faut être président du club, il faut se gérer tout. Le statut de Kaï, il va y avoir l'ultime élection, l'ultime raison de la ville, elle est le pire comme la ligne. Mais tu as un représentant de Yamil Kamil. Représentante de Moutarou Baye. Célestine, moi j'ai rencontré. Mon nom est venu. On est devenu direct. Liga. Célestine, nous sommes dans la banque. Représentante de pouvoir de. Est-ce tout ici? Quand tu vas d'accord? Quand tu vas jusqu'à une banque aussi, il vient finir au lard dans la skine. Il tombe sur la maison. Et si passe, il passe sur la maison. Sinta, dès que Sinta, pour. Que cela dingue. Ma salle est indique pour le papier. Moi, je suis dit que l'humiliation est en train de se faire. Si je passe dans le Luxembourg, je suis habitué à l'autre lien. Je suis dit que je ne suis pas capable de soigner ou de se faire ça ici. Je suis dit que je ne suis pas capable. Je suis dit que je ne suis pas capable. Je suis dit que je ne suis pas capable. Je suis dit que je ne suis pas un que comme fallait il était en crise cabin non respecte ce temps son mec dit mais bon faut se force pour nous ni nous faisons une candidature pour éviter problème sur tout notre mani mani qu'est-ce que préparer notre qu'est-ce que préparer mani que le temps pour football il comme mal dit que le temps minute la prévu tiou pour football de Guinée tiou on fera non ni on tombe pas trop par là de tout bien 50 minutes pas une par un compte entier aussi non c'est pas là. Je n'ai pas fait que je parle de Kandao. Je n'ai pas fait que Wilson de Kadi. Un jour, quand vous quittez, nous laissons, nous veterano do conselho de Nermanso, o conselho de tudo, para não haver qualquer tipo de oportunidade, para cair tudo junto com coisa lá, que bem, o que são as complicações? Vai falar não, o conselho ainda que se não falar não contem nenhum de custa, vai ou não só, lembra que eu falo, então olha cá, se lá tudo com papanho, levo, liga Wilson, ele é cair tudo para não estar na baia com Wilson, não vai chegar lá chegar, onde Wilson precisamente Wilson, cair tudo junto, big vai ou não só. Quero outra eleição de coisa na corrupção de nulado de coisa do comando que estava ligado de Benin não tem informação manda Virgínia mensagem sim vamos falar Virgínia recorde essa situação não sei como abocir responsável responsável da comarca sentido único quem do FIFA tem interlocutor do FIFA interlocutor do FIFA para qualquer que seja a situação e secretário geral sobretudo na primeira eleição mandato acaba único quem que está representando FIFA e secretário geral. On parle de Virginie Afasta. Tenez pas chance. Il faut la manière de venir. Non, mais je ne sais pas si je suis en train de faire. On a joué à faveur de Manéline ou 5-5. Bon, il faut la Virginie. Elle est subitée de la CG. Il faut la comprendre. On comprend. Je ne sais pas si je suis en train de correspondance. Il y a un mandat qui a produit. Il y a un mandat. On ne peut pas le faire. Si je suis en train de faire, il y a un problème. Virginie a fait un tour. Il y a un mandat sur le document. La commission électorale, il t'a mandé. Qui vit mon mandat, il pour lui. Mon plan, c'est que vous devez vous laisser. Liga Virginie. Liga Michel Kaké. Je ne parle pas de la vie. Il va dans un stapel pour casser, pour mon plan, mon père. Je ne parle pas de la vote. Je parle de Michel. Je ne parle pas de la vie. Je ne parle pas de la vie. Je ne vote contre Kaké. Je ne parle pas de la vie. Pour voter contre Kaké, pour voter pour Manéline. Michel Franck, ami. On va l'envoyer. Il va l'envoyer. On va l'envoyer. Quelqu'un a passé la FIFA avec 4 civils de 6 ans qui m'a dit de tomber. On va battre la commission. Et tout le monde va éviter le problème.
Vinte cinta da Portugal na França ainda tem boca lá boca boca se quer passa vinte cinta da Bissau aquela ela costuma quando eu meti a minha gente aquele país tem que problema tudo para que problema tem que quem ganha e ganha tudo bem na tua cidade só para ganha liga tudo bem um felicidade um problema misto aí eu e falar ok só noite e hora amanhã para amanhã o teu passeio é bem vai na hora não é bem bocado. La ci puntando come ora, come era questo ico sneco. Indica la come ora, va ma de copra che va bimbo. E fa no, su monta passi che mi vuota. Da bimbo. Par me essere sette tal tu bene parla ne porta. A bosco la proprio bene ta var bene che mo pesa va con si bene che mi. Bene te ne ci un rispetto per me. Bene parla ne porta. Ma non capisci lo che là. E su me garanti, fa andare per che bollare mi corre. Ma i fa su monta passi che mi na parte. I pan, un fa tu bene. E le sono come. I fa la 5 5 passi, sta già sto che. Fa la ma kai tu come. Porque para um conselho não é quem tu apresenta bem. Tem gente que conta mentira no nome como não, a minha apoia bem, que apoia bem. E não é junto à altura hoje. Que me salva agora, guarda última hora. Última hora. E não tem que mudar a mentalidade. Vou pensar para ver tudo, vou pensar para ver tudo. A gente está comprando gente, a sociedade está mal barada. Gente tem que conseguir pôr chip na cabeça de meninos para a futura geração de ganhadores. Não sai de muito, não dá de intriga, não mata muito, porcaria saclada. Vamos falar tudo bem. Para evitar a guerra. Eu não vou por integrar Caíto no membro do comitê executivo. Vou falar bem, a mim fala. Não vou pegar a voz. Porque é insinto de coisas na muda, coisas na bem. Vou falar bem, bem fala, mas como eu vou integrar Caíto? É que não aceita. Vou falar bem, a mim fala. E fala, falei, primeiro hora, se não vai para ser o primeiro vice-presidente. Mas lhe expunha aqui para entender, também por entrar no membro do comitê executivo. Mas para ver Caíto, bem é que fala. Riba, mas para ver Caíto. Você quer que fala? Kena balang dah lepas lepas kena kena apa kena apa? Umar view, ah, apa kena nurado? Kena kasta komplek, kena speaker. Ami presiden dia federasi, nak ganjil lepas. Antri nurado pasir kau itu falam. Ah, balik presiden bukan apa? Tapi falam, jom eh, diskusi. Jangan Wilson, Wilson cinta, kau itu cinta, baik bayar dan suri face. Bayar itu semua ni. Bayar falam kau itu, kau falam kau itu falam presiden dia federasi. FIFA, nabi jual legalidade. Kiki está mal, está mal, kiki está bem. FIFA conta aí que faz tudo ribão de bené. Eu falo, não, é o eleição ali, e perigoso. Eu falo, é escutar as credenciais de tudo, de gente que vota. Porque mesmo para bené, junta cair, para poder avançar, é formar o staff atrás. Não se bené não ser o presidente. Eu falo, bené, vou ser o presidente. Até eu falo, cair. Mas a questão de idade, bené, outro ano, cara, dá, se que, bom, que a missão, e resumo que não guarda. Paguei bem papel, vamos bem papel agora. Eu falo, bené, como é que não pode gerir a situação? Est-ce que credenciais que tenha de gente que vai votar ilegal? E foi ilegal. Bené tira tudo o que você põe na mesa. Não adianta. Um plano. A informação que tenha de FIFA. Se é válida, tudo. É confirmado. Ante a eleição é válida. Volante, vou somar na montanha, não dá de porcaria, na montanha, não dá de para cá. Que aqui não explica na Inglaterra, na França, na Portugal, com os matérias. Cocodia, nada, zero, total, não consigo nada. Não tem interlocutor direto que está na FIFA. Direto na FIFA, está ligado tudo agora. Mas o cabelo está na vida, como você tem cabelo, você não conhece. E está representando a CAF na FIFA. É a atual presidente da Federação de Conakry, na altura ligada para Pontal, o que é que não passa? Dá tudo a informação para eles explicar o que é que tem para. E foi uma eleição contra o Marta na Conakry. E falando, se credenciais, aqueles que votam, se é mante a maioria, eleição está válida. Um partido bem, ah, se é assim, eleição está válida. Mas se bem que tem confirmação, ainda tem complicação. Tudo o lado é especialista de futebol. Isso é carinho na papel. A mim, doutor, lei eleitoral, a mim, lei que se diz que é, a mim, lei de FIFA, carinho explicar de futebol. Uno tem que dar conta para lá de zero Luciano. E um jovem lúcido que está na Inglaterra, você diria, não está divergitivo, mas, para a essência, o grande papel que ele não está aprendendo muita coisa. Mas que é o oba que passou, leva Diogo do Cretudo e entra. Ah, é futebol, é seleção, ah, é eleição. Nunca percebi nada, patavina de nada. A mim que tem que revolução daquilo ali. Tem que deitar, meter nesse bolso. Porcaria. Chega agora. Eu falo, tudo bem, eleição é um problema bem complicado. No caso, e presentes bem rápido. Mas, dito feito. Eleição no lado, porque alguns presidentes falam. É raro, um cara manda, tá? Quem vai votar para bem oficialmente? Ora, que é raro, o cara tem a maioria, o cara pode formar, isso é o governo. A boca, se o cara tem a maioria dos clubes,
FIFA care a valut elecțiile nunca pentru că guerra când stăm la cuva. FIFA cam este guerra. Quem que tem maioria, mesmo coisa, é onde eu comando, tem minoria. Para ter quórum próprio, e precisa ter um bom caminho de avançar mais tudo, para não entender lá. Não avança agora, porque é sério, sou sério, marquês. Ah, você está tudo, você caído, você bené, você caído. A minha casa de bené todo dia, bené caído, bojunta. Porque caído que apresenta bené, sou uma grande. Hoje não faço aqui na equipa de trabalho, amigo, cunho, vanilo, para buscar candidato para preparar para ir para a eleição. Não tem nome caído. Não sinta a reunião caído, não sinta a reunião tudo. E cabinda. Caído falando, não apresentou bem, que tinha grande, que não tratativo, está na liga. Porque uma liga vai ter tempo, não faz tudo, fui bem, pouco, fui estranho, não fui bem. A mim que leva bem, a mim que apresenta Ivanildo bem, a mim que apresenta Bucundi bem, a mim que apresenta Celestino bem, a mim que apresenta Sul bem, a mim que leva as caças bem, nessa fim. Antes da eleição. Um cara diz, não ouvi gente, não ouvi voz, atentamente. Vou pensar que vai um palhaço. Não. Não é o único bem. Não é o único bem. Na altura. Não vai da cara. Não vai da cara. E só vai embora. Nunca tem dinheiro de Deus. Quando eu compro o bilhete de avião. Vamos falar, bom, amiga, bom, cara. Ou disputa de cara, nem infinito. Não vai ter coisa lá. Tem coisa lá, gigajota, não põe avião. Depois, quando eu li de dinheiro de entrar na conta, não está pago. Não falei disso. Não lembro quem porque paga o bilhete. Para ser destino. E 60 mil. 60 mil se afasta. Quem é que trabalha aqui? Não vai da cara. Ninguém daqui é infinito. 10 gigajó. Não fica na gigajó. Não chegou no Titi. Na casa da cara. Titi recebeu. Não fez uma proposta. Não mostrou a intenção. Fica a maldade. Mas vou apoiando. Junto desse pé. Com o governo. Hoje eu vou mudar o futebol de Guiné-Bissau. Porque dentro de um guerra danado. Titi falando. Ah, ele fica me sentindo boca. Não é coisa má. Voilà, e que eu seguir, se não tem um projeto bem organizado, voilà, e poder dizer como é que pode financiar ou apoiar, mas que não me de boca diretamente na sul. Titi na casa liga Luiz Figo, e adiante, diante de Bocundi, diante de Vanilo, diante de Celestino. Luiz Figo, foi mon dia, não vai ver. E durante a orientação, como poder abrir o porto, se no caso, no candidato não passa, se não vai ver o Figo, lá tudo, Bocundi não matei, e Vanilo matei, tudo matei. Não fica no hotel alguns dias. Ora bem, vou vir diretamente para o Bissau. Se o meu carro ficar na Chiganjó, a mim tem que vir para o Chiganjó. Então, meu carro, vai vir, então, avião, vai vir para o Chiganjó, vai buscar meu carro. Põe meu carro ao serviço do grupo, ao serviço da equipa. Outra eleição bem fácil, ali. Para a gente mandar para a falhança. A busca não vai ver. Não, boss, vou pensar que vou com cima, ter remar aqui, babá. A mim está na Ferrari, diz na causa. Não mostramos para A plus B. Hoje tinha um momento de como é que eu falei agora? Na empresa de campanha, a minha era porta-voz do grupo. Um par de colegas, um par de epítetos ali, para contar a verdade. Nenhum mentira encara com venta contra Malini. Nenhum mentira encara com venta contra Virginia. Nenhum mentira encara com venta contra. Mas que barragem na pública vai ter que criticar por muda a coisa. Só junto que eles, ou sai, não entra. Mas o futebol já tem que mudar. Por que eu moro em Conakry? Significa que não é pobre, estou que morre. Estou que morre. Quando ele vai salvar, onde é que tem que falar? Não, menino, está ali. A mim saiu de suplente na Bahia de Luanda. Como que estava de titular na seleção de Guiné-Conakry com o brasileiro na mão? Suplente na Luanda. Imagina o tanto de aquele jogador que foi titular na divisão da seleção de Guiné, que é tudo. Anda, mano, é diferente. E o portal é vindo esse caralho. Aquilo que eu sinto, eu falo, não. Se bem cedo e estranho na Conakry, não tem irmão na Guiné. Isso está mal. Olha o passaporte. Gente que leva com aquele. Alguns, um rabo está muito de passaporte. O primeiro passaporte de Santos, não tem ele. O primeiro passaporte de Santos. Hoje é um safa, manda buscar meninos. Para mim. Vou vir. Com aquele está direito. Vou vir. Só vou embora safa. Para o Santos, onde é que pulpa? Onde é que pulpa? Para o Santos. Santos, me dá um pouco de provas. Benjamin. E era o grande jogador da Guiné-Bissau. Bem falso. Benjamin.
Vanissa Ligne, Lambra Bégin, Amékele Bégin, Conakry. Autant ça. Santos. Elle est pas de Santos. N'a pas aussi. Pour le soccer, vous êtes Santos. Santos, elle est pas de Santos. Si le premier passeport, qui est là, Conakry, Amékele Tran. Lé. Nous sommes en Europe, Amékele Mandat, Dignère, pour tout, traité de documents de ministre, elle est Santos. Santos ne bouge pas. Bon, le protocole est un papier, il y a des papiers, si cher. Mais il y a mieux, il y a aussi. Si vous m'avez gagné avec Santos. Je vais venir aussi. Aujourd'hui, dans les noms, on a vu la campagne d'une amie de Wellington comme montre, amie qui est falsa. Pas d'amie. Non. Mais je ne sais pas si c'est un falsa secret. Or, quand on a détruit l'image de quelqu'un, il a fait une petite image. Voilà. Pour qu'il y ait les mentiras. Tout le monde comprend le temps, il mentira contre les personnes. Fédération catalane de vie, ou le coup, mais pas encore. Non, t'es le coup. T'es le coup, t'es le coup, t'es le coup. Dele treino na bisho na conta inteira marca 30 batalhão na bisho marca 30 batalhão na bisho ligou comprar na bisho dele treino lá de 24 custa marca 30 milhões de francês agora acabou falta muito respeito agora falta muito respeito para acabar de pronto sabe né vou tirar uma bisho vou tirar passaporte para mostrar vou levar então vou abrir panca para isso ele sabe no bilhete então ele carrega da casa. E aí, nesse caso, brinca de carne, Michel. A mim, porta-voz do grupo. Ocha, o leção capa. Entre a leção ainda. E tem uma situação. Olá, Fred Urbano, eu estou na linha, mas meu amigo brasileiro. Olá, Fred, tudo bem? Um cara vai, vamos distrair, vou pegar o que acontece. A leção chega. O que é que eu faço para ver? Eu não lembro, onde é que eu não comecei a levar? Para resumir, eu tenho que fazer isso, entende o que eu tenho. Onde é que eu não comecei? Onde é que eu não comecei? Onde é que eu não comecei? Exatamente, onde é que eu não comecei? Na campanha, ou antes da campanha, eu recebi um chamado do primeiro-ministro, Dr. Aristides Gomes. Eu falei, Aristides, me fala. Aristides, ligando. Um baita, ligam através de um correspondente que estava lá. E ligam e falam: Coreia, onde é que está? Para lá está na minha bancada, na doada. E falam: no primeiro ministro me chamou, eu falo: ok, como assim? Eu falei: me chamou, eu falei: me chamou. E passam a receber esse telefone. A receber fala: não, me chamou, eu assunto de federação, assunto de futebol, porque se não são de vídeo, eu tenho um orçamento que é TCD. Ela não sei se é na matéria, se é que ela está respondendo diretamente a mim. E por mim, eu não vou porque eu um jovem que não estou contra a rádio, meu nome sim. Ou seja, vou falar do Dr. Aristides, a mim vou falar que é outra linha. Estou com a cara diretamente em casa de Aristides. O senhor Aristides sinta isso é que canção. Estava na quarta, não sinta que o jovem, não sinta. Dr. Aristides lá, não sinta. E tirar o orçamento, que fez a sua manda e puir a mesa. Eu falei, Júbile, esquece. Primeiro-ministro, chefe de governo. Segundo homem depois de décimo na partida na altura. Bota na magia na partida, bota na magia de discurso matéria, eu acho que sinta. Tem uma boca bem vira fazer trabalho. Não faço leitura, tudo que eu não tomo dados. Aristides, sou meu primeiro-ministro, tenho um compromisso que eles me chamaram, e falaram: vou poder tratar na parte. Não vim para a ceia. Amigo com alguém, não vai ceia. E põe na mesa. Tudo, como aqui está funcionando, gestão de seleção, de prêmio, como aqui tem para tudo, amigo, cruzir tudo. Um corta tudo o que é que a casa está certo. Até fazer propaganda contra o Manilho, vindo de falar, amigo, corta, eu vou aumentar a casa, não é brincadeira. Manilho, minha irmã grande. Nunca tem nada de mal contra o Manilho, vou me entender com o Manilho, só é mentira. Porque o alguém na luta, ajuda a mudar, vou caminhar em cima, vou calar a boca, tudo. Junta a coisa ali, estou com o Manilho, vai para o Manilho, é mentira com o Manilho, estou com o Manilho, vai para o Manilho. Que Coreia, que vai jogar com a Bindi Bandeira, que faz o quê? Vou falar, obrigado, presidente. Mas, que eu vou fazer tudo, porque se não tem papel, não fica mal. Amigo, cruze tudo. Vou falar a Aristides sem pedir 100 francos. Primeiro ministro, vou falar a Aristides sem pedir 25 francos em contrapartida do serviço. Para Deus, se a Aristides falar, vou ser. Vou pôr vídeo, nem a Aristides no papel, ou quem estava aqui no papel. Na dita, morre, gosto. Gosto, não matei a cabeça. Primeiro ministro Aristides, o tem um curso orçamento, não ajusta orçamento, que vem do membro da federação, o governo, o membro do governo, secretário de Estado, que disse, a mim curtiu mais Aristides, a mim curtiu.
nsinda mu kusala tempo kabinda nkuza kuzi lambo folia no ba pa mbai seba ke kin kuma na gar mpa se justamente tudo un kuzi pa bende se la sonde nisi pa bende gine biso pa bende no stu tudo pa orçamento na mundo e tá tem margem está ganhando dinheiro que é normal mas então vamos fazer um serviço vamos fazer isso um preço a receber serviço nunca comer nem sempre andar a receber nunca pedir nem 25 em contrapartida tempo com fazer tudo lá a receber sim deve primeiro isso vou contar sempre pedir 25 então vou contar sempre pedir taxa a receber sempre pedir lugar vamos trabalhar no governo na altura vamos trabalhar comigo fazer um preço de serviço ao estado de Guiné-Bissau a federação de Guiné-Bissau com regras tal na limite da competência não sai do lugar não vai para casa nunca falar assim de nada vou falar assim da minha fala primeiro ministro que eu não falo com muito respeito coisa continua depois da eleição na campanha própria a minha porta-voz do grupo a minha que está para não tem um grupo um homem o que é que não vai um colega papel fora de comando a colega tem segredo e a papel coisa de grupo na reunião da federação cuidado um papel que na reunião da federação porque insinta atingido. Nunca um papel da federação, nunca um papel. Mas me sinto como dirigentes da federação estão a montar contra a minha pessoa. Para positivo, a mim que mal, a mim que lua, a mim que peça de tudo. Eles é que santo, que ocasião aconteceu na federação, que a mim que chamou a reunião. Ela se catarazou, ela está na linha. Virgínia, não quero contar mentira. SG, funciona na linha. A mim gostaria de fazer barrada. Se boca por minha barrada, vou não ser aquela, vou tirar, vou demitir. A mão para cusar ainda, não tem que vai cusar limpo. Esse que está na linha. Que é que aconteceu aqui com um papel? Porque gente se levantou contra a minha federação, tipo a mim que mal, a mim que tudo usa. Mas que a mim? Não aguenta. De novo, como é que tem mal de pessoas que são contra mim? Nem na rede social, contra mim. Gente se levantou contra mim. Se elas não têm problema, a mim que ela ataca. Vou ataca o Ivanildo. Vou ataca o Bucunha Altura. Vou ataca o Emiliano. Correia. Eu falo, mas o que é que não passa? Correia, tudo você correia. O que é que eu faço de mal? Sim. Que oportunidade tinha? Um cara sabe o que passa. Que manda que não consigo. Mas, dia na tia. A gente avança na parada, na minha conta. Que é que provoca que reunião? E sinta presidente Caeto, vice-presidente Virgínia, e sinta SG Virgínia, e sinta Tinex, e sinta a mim, e sinta Mr. Candé, e sinta Moreira, e sinta Ivanildo, e sinta Emiliano. Que é que não conta? Não conta você na cara. Tudo na cara. Com todo respeito e permissão do presidente. Presidente inocente, encontra tudo na cara. O que é que me passa? Por eu corrigir interiormente. Mas um outro que me se dá na minha nome. Na minha vida. Naquele não, encontra o que é que me conta, o que é que passa? O que é que prova que não jogo de engenharia? Mas não quero explicar aqui lá. Não quero explicar. Bom, suma, não toca na parte porque. Naquele não, encontra um olhar posicionado porque foi maltratado no jogo de engenharia. Maltratado. Logo, naquele não tem que contar. Porque não é como a gente diz que está lá, garante que está tudo, é tendo uma ideia preconcebida de mim, de minha imagem. Vamos falar, não, ali vai o Sinda, isso não é o Sinda. Vamos falar, no grupo da federação, ou para luta pela federação, não está lá no estudo. E cá, amigo, o que é perguntar para a pessoa? Porque a amiga está estudo, não. E tem mensagem que me traz, o último dá um canto de mensagem, e contar com a criança. Último dá um canto. Documento de Benfica, que não tem ninguém, dá um canto. Para não trabalhar lei, porque a minha está contando mentira. Wilson, me falou, por mim sim, documento de Congresso. Porque não tenta militar. Me sou baita Congresso para afrontar a minha linha. E que nem vizinha é muito amiga, aquela linha, isso é uma irmã. Ele se bicava, então, e gente me diria que me ensinou de direito. Mas a minha carteira, nada de mais. Vizinha se bicava. Nem naquele tempo que não critica a minha linha, não trata no papel. Puntado. Olha, vizinha, não estou contra, não estou falando, mas tinha direito sim dar a carteira. Me fala, Wilson, fornecer dados. Você vê que a gente fala sempre, fala o futuro nós julgando tudo. Você vê que a gente fala aqui. Futuro nós julgando. Mas e como você funciona? E não acaba de julgando tudo, enfim. Me fala, Wilson, dá um documento do Congresso. Porque nunca tem acesso ao Congresso. Quem que sabe mentira na missão do Congresso de Federação? Não vai mentir na ação de treinadores. Para poder mandatar para o Congresso. Vou falar do irmão, me fala. Vou falar coisa lá, como Kubaba, ele me fala. Ele fala, não, eu quero dar, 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 para ter acesso ao Congresso, porque não é que botar papel naquele linho. Para o presidente do clube sentar onde é mandatado para um papel, para eu tudo, uma linha. E que é mal, que é maldade, não, para não poder mudar a coisa, porque isso é que tem muita coisa que não pode fazer. De bom, não pode mudar, não fica assim, não vai, não fica assim.
América único, manda o manda como é que eu falo, manda a cara para lutar por mudar o primeiro ministro. Manda a consciência a sessão de juros é bloqueada, a sessão de juros é bloqueada, para ter acesso. Mas reunião que antigo juros garante que está o colega do pacote para bem, me pede palavra lá, lá na quinta campanha, um feliz, o país deles que me entende, yes tem fazer. Um antigo juros lá dentro garante que não, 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 não. E também tens contato tio com guarda, encara porque nunca. Mas mentira que não tirou o problema. Que não estão barrados com ele, mentira. Não é mentira, não é mentira. Quem me dá conta, me dá porque é perto dele. Vou seguir que eu vou contar. Seguir o que é barrado, que não ajuda, vou contar. Seguir o mentira de muito nada, vou contar assim, desde que não tirar, porque coisa de limpiçado, coisa avança. Porque a minha casa é para que ele entrava. Não, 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 não. A minha casa conta mentira para travar ninguém, porque em Cambão, que tem aqui espírito. A minha missão é aqui na. Posso pedir um tempo para aquilo? Estou aí na. É o prêmio que recebi de jogo, que é tu, Jennifer. Bate em tudo. Vou bater, não bate, tem no hospital, bate em tudo. 1 milhão e 400 dinheiro, mas nenhuma era para ganhar, bate em tudo. Quem nos abraça, se chega 200 anos, empate. Menino de zona, que compra a nossa fatia, pera, mas você está fazendo compra tudo, mas que põe na cara, não fica na parte, gente. Vou não faltar respeito. Com dias, para respeito. Essa partida pequenininha, 35, 36, és tu, na parte de meninos, bolinhas de seleção, na campo, jogas tudo de futebol, tudo não compra, é um que eu compro. Um dia um dano que antigo, sapatos que não tem, compra, compra isso tudo, tudo. Alemanha, um pôr na cara, não tem na parte de estudo de meninos. O dinheiro da federação que não dá. Que meninos, é ter direito, porque a menina serve na cidade. Então és tu, tudo és tu, tudo é que disseste. Na altura não falei bom. Onde é que saiu o problema? Sim. Eles vão passar para a cidade, não sei isso. Eu não me lembro do governo. Não falei no grupo bom. Se não está no grupo, como porta-voz? Incompatível para cargo que não vai ocupar no governo, para matar o presidente da federação publicamente. A mim funciona no Estado. Não falei no grupo. E tem um alguém do grupo que tem que assumir. Compra, não é do ar.
entre alguns jogadores que estão na Europa, encara de Barcelona, que estão para conosco no grupo, encara de Barcelona, que estão no mesmo grupo nosso, a mim, na missão está a mim, Vanilo, Bukundi, Celestino, nós quatro. Que tio Bené, cinco. Na Portugal, encara de Barcelona. Fala para mim, para denunciar a federação na Facebook, não vai procurar. Não é para desestabilizar a linha, porque não tem de ajudar. E que acerta, não tem que vir um outro lado. Se mandar, uma conta, só mandar. Vai lá fornecer mais informação para o público, porque o Ministério do Governo não pode ir para o PIA. No grupo tudo de lado, não, tem que contar o PIA. Não sei o que é, opa, isso é possível, incompatível. A mim, funcionário do Estado, não trabalha diretamente à federação. A mim, tem que vai de negócio para ajudar com o que é que está mal? A minha por baixo é a massa para estar papelarado. Não, não ajuda, mas suma eleição perto. E tem que está mal na trabalho para informar. Sou seguro certo para o atacar. Mas na verdade, se é por mulher, se é por mulher, já, não está recordando de pegar na campanha. Nenhum mentira que conta ninguém. Colegas, tudo nega. Lá como fala, ah! E não me fica na papel, missão, não me entra no sul. Ninguém conseguiu atacar para falar com uma. Olha, correi para o governo, vou esperar não substituir. Tudo nega, nem coisa papel. Não fala, achei que ela estava me parando. Não dormi tudo, não fui andar. Não papel, botei para a casa. Gosto mais governo, um problema. Não vai reunir com a federação. A federação ia abrir guerra no governo. Não sei como é que tem meeting com a federação. Bom, Bonifácio, Virgínia é aqui, mas, como pude falar hoje, tudo. Primeira vez que um papel com Virgínia. Depois de problemas em tudo, nem me sou casado. E tem gente que queria bloquear dentro, mas por aí queria nomear na federação. Então, manda tenda, Ivanilo, para ver que Bonifácio, que também Bonifácio com Virgínia. Ivanilo tem sem retorno, depois de cada semana. Ele fala, em Canadá, vou trabalhar aqui. Tem papel de osso. Ivanilo fala, em Canadá, vou trabalhar aqui. Fala para Bia. Ele fala, não, porque ela é contente que vou ir tudo bem. Um bar, um reportar aqui. Ele fala, presidente, olha. Ivanilo tem uma informação negativa, para que cargo. Mas, voilà, não é de uma maneira. Quando tu fala, ah, resolve um problema. A mim, o recorde tinha número no meu. Mas eu nunca me sinto no meu para ter guerra que ninguém lá dentro. Se no meu não cal, eu tenho que ir para trabalhar direito. Que eu faço nem guerra que ninguém fala na casa. Mas eu falo, rapaz, igual a minha situação. Tu tá tanto tá que eu faço. Toma a iniciativa, liga a Virgínia, liga a Mr. Bandeira, liga a Bonifácio. Marca o meu no hotel, 24. Me que a cara, não para, liga. Eu falo, não sinto a perda, porque a minha irmã é grande. Virgínia, chega tudo no meu carro, não sinto. A minha Virgínia, Bonifácio. Não fala bonito, se não por lá. E que a mandade, no futebol começa a mudar. Um crítica. Talvez não exagerando muita coisa. Mas que conta mentira. Ou dado na informação, mas que não tem tudo, mas fala crítica, repete muita coisa. Mas na barra não tem documento. E por isso é documento que vai ter internet. Que não tem ali, que também produzido do Congresso, erros que facilitam muito em crítica. Mas se vou ficar mal, vou discutir. E que a mandade contra você. Me se põe junto, não muda a coisa. A mim, por participativo, não tem relação no futebol para todo lado. Vou falar. Bonifácio. Virgínia, eu nunca falar. Não, eu falei, não, irmão. Eu não me critico isso tudo, também atacar tudo. A mim, ninguém, meu coração, nervo de bocado de tempo. Mas a mim, disse aquela dina. Se eu entrar no outro lado, eu vou falar, irmão. Virgínia falar em ele, cara. Bonifácio falou a mesma coisa. Bonifácio falou, irmão, assim. Um cara contou, me interrompe, fica contra bocado de tempo. Um cara ativo, um crítico ativo. Ele conta tudo na cara. Não sinto como tu me cava. Fala, mas desculpa. Fala, mano, desculpa. Futebol, por um futebol anda só. Por um fascinador de um terror, vou fazer futebol. Mas ela vai lhe sinta. Mas ela vai lhe explicar tudo e fala, não, que tem problema, não, Lixa. Se quer dormir, ensino meu, pelo meu, que não, que tenha problema. Coisas passam. Sim. Cândida Cabral. O senhor na França, na Paris. Liga ou não liga ou. Não fala o papel que Bonifácio, porque Bonifácio é o primo. Cândida de Peixe, Cândida Cabral, que está falando com a minha casa, que é ele compra desse peixe, vou conseguir o banheiro que está lá na Paris. Cândida Cabral, liga Cândida, a gente se vou Cândida de família de Bonifácio. Porque quem que mata atingir na coisa da Federação de Bonifácio? Porque ele que me responde em canto de gasto, a gente que manda lança de ataque contra ele. Mas ele pode definir a imagem. Vamos falar, pedi um Bonifácio, desculpa. Não pedi desculpa, mas porque o Bonifácio vai ter que ter Cândida Cabral, e se família. Cândida fará nada para que Bonifácio. Vou pôr a Cândida Cabral assim para que ela atua. Sem que me se guerra. Ninguém entra na federação, não vai entrar na guerra, sabe de tudo. Não. Um pôr a Cândida tentar para desigualdade para o amigo Bonifácio. E não garante, mas não quer dizer que ele é eleição. Que ela passa.
portavoz ninguém consegue subir carro no portavoz ninguém nenhum som vou vir por carro nenhum som no grupo boné era tudo não fala bom não fica no governo trabalho no governo então são 144 mil sem gasolina sem nada para ninguém fugir de parar na fora ninguém fugir de ter nenhum bem ter nenhum problema amigo está com burro alarme carro com pistola gerais alarme carro é que pistola esse vou ligar esse quem estava aquele trabalho, ele está consumiu mais de 200, está quase 300 mil, só no combustível, mensal. De Luanda, ali na Jacaoli, para ter para o seu governo, ele vai e vem. Olha, que tudo os caras ali, tudo os caras. A voz que vai vir é um monte de nada. Olha, a Mercedes para, a moça é a Mercedes. Tudo os caras ali. Olha, a Mercedes para, é que não é ninguém diz. Olha lá, eu estou a mandar o cinema, isso é uma coisa de visão sim. Quatro caras contra mim, quatro contra na casa, duas da minha fazer seis. Voilà. Então nous sommes là d'accord, entendez nous sommes là qu'on a créé. D'accord député du pays. Bon fala me fala. Qu'autre chose. D'accord député du pays. D'accord avec. Zebunje, ami du DCP. N'accord sur cette casa. Voilà. Inchallah, je me sers ce capable. 320 € on coupe dans Dubaï, aujourd'hui en Dubaï. On t'a rien ce cas. Orkmak regarde dans lequel. Bobunte jour social wa connait, boko ñen né na ñaka. On capour na liste de jeans que reçu perdre. Mon passe travail c'est la somme. 5,5 francs. On ne peut pas aller dans le gang répété. Il y a 41 dans l'hôtel. 6. Nous, tu gagnes un coup de l'élection. Ma mise pas d'une. Bon, on a dit tout le membre de la fédération, mes collègues, amis, bon, partie de la ville, tout le monde dit. Pour moi, ils sont bien tirés, un virgule de quelqu'un papier ici, camarade. Où mal qu'ils sont. Até agora não mudou para dentro, comandia, segurando para botar aí. Não grupo nem coisa qualquer. Se falou em cada segredo de mentira, é que não grupo mais, a voz que me entra última hora. Não disse explica alguns grupos que têm conspiração contra a minha pessoa. Quem me faz? A voz não é igual. Se vou bom, corre, vou naquela, vou no meio da nada, na mentira. Não tem que ser contra a barra. Esse como que falta segredo não, a voz que não vive, falta entender confidência, mas ninguém nunca. Morte, imagem atingida, o tanto que se barra para revelar coisas por mudar. Dionísio, é muito amigo. Um cara está aqui dentro de tio demais. Um cara pega amigo dentro de aquilo, aquilo. Não fala você, e tem manga de gasto. Epa, caminho fora dele, banho do Dionísio. Não é para ver urgência e liberdade, e trata manga de assuntos. Eu venho cá me sentar, Dionísio do Salão de Peixe. Não consigo estar na campanha. E como se ia afrontar lá. Nem no governo, até meeting com o Dionísio. Onde o Dionísio chamou a reunião. A federação estava na coisa lá. Que tensão entre Bonifácio e Bonifácio estava lá. Dionísio liga. Ele estava ali na ferra, na pancha. Na filma, fazia direto sobre a ferra na compor. Ele fala, me estude rapidamente, limpa a coisa. Porque um papel é um assunto. Se uma colega, se tudo nega ser o porta-voz, é nega papel. Um obrigado, limpa a papel, custa um olho de uma linha, continua a ganhar mais tempo. Não faço um direto. Vou lembrar sair de Marinha. É porque aqui muitos de cascalho na estrada. Vamos falar de vista coisa. Federação canto tempo, eu compro isso. Canto tempo. Mas que é mentira. Mas aquele trabalho do governo. Uma semana perto da eleição, gente me negar no grupo tudo. Uma coisa que avança. Uma linha tem que sair. Porque tem tempo. Uma linha tem que sair, pessoal. Porque ela que lida, ela que tem que dizer. Porque tem tempo. Independentemente de incompetência na matéria. E que tem tempo. 50 minutos, uma linha fala, não conta mentira. O dono marca 3 meses que eu fui para a federação. Mais de 3 meses que eu também trabalho. Hoje eu estou fazendo uma distância. Vamos falar o que eu tenho tempo. Disse, põe o que eu tenho para não avançar. Futebol para o sul. Futebol para os pobres. Que é para os deputados. Meu filho disse, não, é para pobres. Filho de pobres. Não fica assim para murmure. Mas o que eu tenho que ganhar no Conacre? Gente, perdi dinheiro. Tchula aqui. Quem é que não tem uma parede? Quem é que não tem uma parede? Não faço aqui direto. Dionísio diga, lá. Ministro. Ah, não sei o que é urgente. Não é bem. Hoje não é bem agora. Não fala que eu não passo. Não, que bem isso, o senhor é calmo, fala bem isso. Chefe de gabinete de Dionísio Conselho. Ele cozinha até para mim. Um baita tocando para mim, acaba a zona 7, na vira, vou assentar, na cidade com força. O telefone chama, me pega, chefe de gabinete. E fala, onde a infiltração está aqui? Bonifácio está aqui, tem uma situação. O vosso nome direto, há pouco minuto, o mostra coisas, o que é da federação. Não fala, não tem crítica, porque colegas, tu não é da crítica, para não poder mudar a coisa. Diz que é assim, na luta para mudar, não é assim. E fala, não, e que bonito, e que dá. A boa função do governo, que podia criticar a federação, sim. O telefone próprio, mas tem razão. Mas se uma colega estiver covarde,
Udul ia spargata, un bocal, un bocala, bocosa contabarat, boracul tot. Nu vrei să gari pune treaba din cauza din nou. Așa mă rog, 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 cur car car te cam. O bine. Gîndu mi tira că trebuie să port în autorul ăla. Gîndu că fac. E care responsabil de federação. Mă întoc pe zonă, că mi-i liga. Mă bără, ale mă nici tot pasă, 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 mă-i lifică, mă-i bără, mă-i bără, mă-i contra mi tira, mă-i coval, mă-i nici o finit. Colega mea, mă-i bără, mă-i bără, mă-i pune trebuie în cauză. O ce ne cică ministerii. Șefele de desfirmă, bă, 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 il fallait encore entrer dans la rue. Il fallait faire rien. Elle qui vit en guerre pour le fascisme. Il n'y a pas de guerre. Pas de Deus. Mal, on est un disque. Ma qui dénonne guerre. Vous. N'est-ce pas comme Michael Kilor. Non, ne guerre pas. N'est-ce pas King qui se met dans le fascisme. Il fallait que Mbine a armado pour nous guerre. Elle qui travaille. Il fallait n'a pas pour entrer. Ma qui est comme fascisme. Mal. Qui est comme fascisme. Ma qui est mal comme fascisme. Tout le monde fait que son correct, correct, correct. Pour que Missy. Nu dau mult pe mâna, am pus ficarea acolo, mă trebuie la vântare. Aia că era pe timpul în față, încă intră. Îmi fie afară. Îi pe aia până să te fie afară. Șeful de mine de dirijă, vă fără la mine fără. Îi de stână comitet olimpic. Ne-am arătat, vă mulțumesc șef. Îi stână, e doctor, stână comitet olimpic. Îi de Iulia tambe. El că trebuie afară. Din ultimele că mai e nimul lui Nego Federação. Ori guvernul lui Federação, na are de futbol, încă tabai. E também de reportar, então ele também te ensina a reportar. Porque o meu temperamento de mim forte. Bom, não, papai, diz naquela voz, diz a voz. Corre você cúmplice, ele era o trabalho, ele era o tacho, mentira, bobo, monstro, bobo, falso, porcaria. Luta, muda, um custa que humilha a maior de dependência e não funciona mal. Um catarro único de federação. Bom, com deles, é até chegar lá. Como a Dionísio, o chefe, tudo isso. É também reportar agora informação. Bom, ganho contra o porquê, meu temperamento. Un cata a pura mentida, orice e papel, sunt a papia. Nu sunt la sala de lume un dia. Dios, Dios. Dar încă mai zice, zice, zice. Dar cu nierul va gere, va gere, nierul sta. O bai jocul sunt de mine. Îți spui că la demandă, colegi. Nimic că speram acum, n-a tenit confianță de guvernul tău. Mă, Dios, presidi. Que não divergência na reunião, sub-reunião, minha opinião, catamos cada barbio palha. Não! O que que estamos a falar, chefe? É coisa que está direita. É isso, não é maneira fácil, é assim que se. Porque se vinda mal, a mim encama. Vou falar assim. Ele deu gosto de mim, porque se vi como a mim alguém certo. A mim, cara. Cata curva, tá começando a dizer, tá falando, chefe, é isso que está mal, é isso que está bem. Não é, margem de erro aí para todo homem. Pur para pe oapă să ieră, gata fășcă lungă. Gintă și cristală, turcă o serbă. Nu știu că-i mă la, mi se răză. Mai urez ca o serbă. E ca turcă, mai urez ca o serbă. Mi-ngheară propriu de gabinete din Dio. E ca trebuie problemă, e nicio ce nu. E te mă duc la diferență în banda. Sobre un situație cu guvernul de finanțe. De nu-i vieză. E bai pasi, Kigali, e bai un zonă, e bai. O Congo, o să-i întoarce, sobre cuvântul de juventud. Îmi vin pe mine toată documentul, nu mă nu știu, e șef de gămete de Dionis. Îi fără, nu, da, le-ai șo, mă cap pur toată documentul. Mă documentul bine, pe aceea serviciu. Alucă din centrală, nu mai e boss. O te-a nu-i ajungul în Nigeria. Bă, publica. Parabens, Ivanildu, parabens, grand Timaraje, parabens, Emiliano, grand. Bă, că sită, nincă. Nu mă cap boss. Îmi face. Boss falsos como amigos grandes falsos não é meu primo vou me sentir que ele vai intrigar entre amigos e vanilo que milhão para poder complicar a situação de cair não é meu primo parabéns vanilo grande time aí está na cor e fez bom trabalho sim parabéns milhão sim está na cor amiga mate cadê a mate vou fazer tudo como alguns dizem que vamos fazer mindar a república de mindar andar anda mindar que ganha visão pelo ano que ganha visão vou para intriga, vou para montornar, vou para porcaria, conta, mentira, nome de gente, gente. Esquece de amigo, não dá conta de baralho na cara, não dá para quem que tem negócio, fala, me fala na cara. Não avança. Se nhara, nhara, não continua. Se uiara, uiara, não pula, não continua. Um catabai, um papá, se sabotei, papá, não. Um popo, vou dizer, vou dizer, vou dizer, vou dizer isso. Parabéns, Ivanir, parabéns, Emiliano. Cadê a cabernada? Ah, qual é a cabernada? Não, eu vou dizer isso.
dire só os subs aí na altura nem por todo marca que era com outras mas não vai entrar marca não mostrou não potencialidade só o cabe fazer com um interruptor nem com um pouco de potencialidade na Guiné-Bissau sim sim não quero investir não sou mais investir não marca não vai ser validez não vai ser baixo de preço assim que fazer o contrato a mim não adianta não adianta o contrato nenhum e faz eu utilizar aí do senhor. Mas de quando eu tinha lá, eu não tinha tido nenhuma intenção de acusar, de marcar, ou seja, cabe falar que eu não tinha publicado, um gabo, não é Guiné-Bissau, sim. Acontece que, não é que vinha custando caro, não vai um treino, não vai treino na seleção, que essa é uma seleção cá. Um dia, meia, não disputa, meia, não é que, alfa, assim mesmo, vou falar, vou falar, vou ter que tornar, alfa, não é, vai tirar meia, mas por que eu vou fazer meia? Tá, não, vim em punta, punta, não falar, tá? Não tem que ter uma material abundante, isso é uma coisa que eu explico como não, no primeiro tempo, e que por fornecer tinha um material assim, assim. Eu falo, bom, a mim tem outra oportunidade de um marco, por fornecer tudo. Que vai dar mais dinheiro, mas... Vou falar, a mim fala. Não tem segurança, não tem esse marco. Primeiro vez que um papo aqui, isso nem caceta. Não disse, não vai mais um tempo, mas... Não sou nada mais presidente sobre isso. Falei, ah, outra vez, não, não estou cansado de fazer. Falei, presidente, o bicho que gente diz. O material que ele tem, e de qualidade quase tipo nada, primeiro, segundo, terceiro, quarto, tipo nada. Uma abundância na gerindo tudo o curso, não quero despedir. Vou falar, Caetano, fala. Caetano, vai para o comitê executivo. Ele fala, bom, um bias, dois bias, três bias, vai falar, bom, não, disse, ela vinha aqui para fazer um nem 25, nem 25, e multimilionários, amigo de ciência, nem sempre para capilhar, mas não tinha aqui, bom, bom, não, para uma organização falar não tem informação, não contou-se quanto um ganhou no contrato de Gisport, $12,500 e patim, porque já me falaram, tal que contrapartida, falaram que misto contrapartida. E eu converso, não conta Ivanir, não conta Wilson, não conta Wilson, não conta Cabiel. Lá que o Cabiel falou, ah, vou com o Cicuco, ah, vou com o Cicuco, ah, vou com o Romato, disse o Marcos Inês, vou a Erinha. Ivanir falaram, se der, diante do Wilson, cabe na quarto, na casa de Wilson, a nós três, a nós quatro. O Tchernay, a gestão da instituição de Nike, não namorou de Nike, porque o Gisport. O Wilson fala com o Cogo da Cabe, se a federação tenta para tirar Nike, é no sentido. Cabe, mas no sentido, Nike é por sair, não é ensinado. Eu falo, o que que me deu para Guiné-Bissau? O Wilson, é, Ivanir me sinta. Ivanir me sinta, bom, Cabe, Wilson, a mim, na sala de Wilson. Na casa do Wilson, o Batista prende, prende do Benfica. Eu falo, não, não estou para interesse de seleção. A mim, para o meu ponto de vista, marca que é, proposta que é fácil. E tio de massa para nós. Tem para dar para o camisão da Nike. Não toma disso, ainda virou, ainda cobre seleção sobre 7, sobre 20, é caceta. Eu falo, a mim, para a caceta. Mancara que é de nada. Consumo, vou me se dar na minha imagem. Tipo, a mim, acaba de, é que foi bom dia de matar na Guiné, mal dia de ficar governo do país. Porque ele disse, tem levantado e cumpre com outra, vou matar os homens. Se me sai, me se fuga na estrada, eu fuga na estrada. Porque está contra ele. O Wilson que cabe, outro homem se põe, Ivanir. Vou falar nada. Mas eu nunca tenho problema, eu não tenho amigo. Não está contra Ivanir, todo dia, o que é que tem? O que é que tem a passeio, caído ali, antes, equipe foram. Me fala, Ivanir. Não me era o time manager, mas eu estou vindo trabalhar junto. Adeus para meus filhos. Sem capa pequena. Me fala para o conto, na altura. Porque na altura ele se casa com a camisa, é tudo, o que eles vão fazer, é a equipe da formada. O Wilson se mentira, falei mentira. Se mentira, falei mentira. Não se mentira na cor de Caíto. A mim, Caíto, minha era Caíto com sua família. Caíto falou, que é que pode ser útil? Comitê executivo, ou falar, que é comitê executivo? Pois, onde é que pode ajudar bem, bem, bem? E tem maravilha. E que como é que tem a competência de avançar ali para mim? Acabou de arranhar amigo, tem maravilha. Estão aqui na cor, está com a nave que está aqui, tem uma revolução sim. E está mandando tudo dar. Bicho, eu tenho uma grande e tem manager na altura de Cameroso. O Mr. Fassi, mesmo se serviço que eles, se não tem dificuldade, não tem ligueiras. É na vida. A tua treinadora do Conate, minha amiga, e era tem manager. Não dá para ver que eu venho todo dia. Não dá para ver que eu venho todo dia quase. Mas não dá para ver que eu venho todo dia. Cabe. O Wilson Sintana, Cabe Sintana, porque eu venho agora caído. É a hora que eu estou indo atrás. Ninguém fala nada. Que dia que o número de valido sai? O que passa? De noite, o papo que falei de noite, eu falei, valeu. Ah, caiu no meio dias, não sei. Eu não pongo como te malai, não fui lá dentro de tudo. Véspera, pô. Porque é que eu vou. Perdi uma classe.
12 ou 13 ans, je passe le Benfica, moi je suis pour le comportement de gens dans le monde. Je bats avec Wilson, le Benfica, pas Wilson. Mais qu'est-ce qui est passé? Nous sommes en facilité de Wilson. Qui sont les gens qui ont joué? Qui est-ce qui est le Benfica? Il y a un peu de Wilson, il faut que c'est Boca. Visiter le Timaraya. Pas Wilson. Qu'est-ce que nous avons fait? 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 Vous êtes grand, vous êtes très loin, vous êtes très loin. Mais je suis extraire, je suis extraire. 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 D'autres pas nommé par le Sahel, tu m'as dit, Liga, venez capter le téléphone, Liga, 20 gars, madame, c'est pas la guerre, on a mis le temps pour tout, on a fait un mal, on a fait une merde, on a fait un mal, on a fait un mal, on a fait un mal, il fallait que moi, quand il se prenait la Wilson, que il faut que le secret, il faut que le contre, pour comprendre, il faut que le contre, il moral physique entre les pistoles t'as des noms matin non matin fougue sous matin manière de moral ni qui garde faute respect gente monte complet tout surtout le cabi ou face partie cabi en même cas l'ennemi ou n'ingé non le contraire non le dienta libre consomme une catène na est-ce qu'on peut le signer qui capa si on met ce bord et bord bien que la capa une catène na contre bord qui est pour lui dire n'importe quoi peut-être que tu es mort c'est juste ça on fait là. Il va le faire beaucoup mieux aussi rapidement. Pourquoi maintenant faire des studios? Est-ce pas le studio moi? Mais c'est pour travailler. Où faire la même? Comme mis pour travailler. Parce qu'il va le faire travailler aussi. Moi, on parle sur mon sultan, on comprend. Ma comprend pas comme lui. Il savait quoi? Quel rapport il faut préciser? N'est qu'car amis, t'as disposé toi pour y avoir venu nous faire la voie. Qui est la façon que là? Pourquoi gentil? Qui est comme vous faites ce que Kabi? Il n'a aucun studio contre vous. On parle quoi? Rapport? N'est-ce pas la casse? Tem falou com a dinheiro por ganhar já se me chegar a visto não compreender se não contra não dividir o pato um fala o ano que falou um fala o ano coisa passa não me passa gente continua massa tá bem agora coisa tipo de dinheiro de gisport já punta como que não faz porcentagem para dar um lugar a gente compra e vende bom lá tem alguém que correto alma me morrer DG de seleção, se não contamina, tira morrer em chamou pela primeira vez na chamada em direto. Com tudo respeito. A boca parágrafa, a boca finaliza, conclusão de contrato e o sítio que passa.